Voltamos com a animação da sexta-feira. Até a doutora Marcela tá animada nessa sexta-feira. Olha, o tema do quadro circulando com você de hoje é dissecção da aorta, que foi sugestão de uma telespectadora, né, doutora Marcela? Boa tarde. Boa tarde, Fernandinha. Pois é, uma sugestão da nossa telespectadora que fez uma pergunta sobre dissecção de aorta. E a gente decidiu trazer, já que a gente ainda não tinha falado sobre isso aqui. Pois é, a gente ficou até surpresa, assim. E ela fez pergunta, ela queria saber, e depois outras pessoas quiseram. Ou seja, é um assunto recorrente também. Exatamente. Nas casas das pessoas, né, doutora? Então. Vamos começar explicando o que é? Então, a aorta é a principal artéria do nosso corpo. Ela começa no coração e ela vai terminar se dividindo em duas, mais ou menos na altura do umbigo. Ela se divide nas duas artérias ilíacas, que é quem vai levar o sangue até as pernas. Então, a artéria aorta, ela é responsável pela irrigação de todas as partes do corpo. Todas as outras artérias vão sair dessa aorta. Ela é uma artéria que ela apresenta três camadas, não é nem principais, são as três camadas. A camada mais externa a gente chama de adventícia, do meio é a camada média e a camada mais de dentro, que está em contato com o sangue, é a camada íntima. Então, se eu tiver uma lesão nessa camada íntima, pode ser que o fluxo de sangue, ao invés de passar pelo vaso original, ele vai entrar por dentro da parede e vai fazer uma nova luz, ou seja, um novo caminho por dentro da artéria. Então, ao invés de um local, é como se aquela artéria ela se bifurcasse e o sangue começa a passar por outro local. Ela vai estar dissecada, vai haver uma delaminação daquela artéria. No videozinho que a gente vai mostrar... A gente vai mostrar o vídeo agora. Dá para entender perfeitamente, tá? Certo? Vamos ver, solta o vídeo. Então, aí ó, a gente está mostrando o coração, né? E conectado a ele, tá aí a artéria aorta, né? Então, a aorta ela vai se dividir primeiro na aorta ascendente, que é logo que passa do coração, é uma partezinha menor que ela vai para cima. Depois ela faz uma curvatura e desce. E aí vai até embaixo, que é a aorta descendente. Então tá aí, ó, a aorta ascendente, onde vai mostrar por onde vai passar o sangue, ó. Então, essa curvinha aí é a ascendente. É a ascendente, faz esse cajado da aorta, que a gente chama, como se fosse um cajado mesmo. Verdade. De pastor, né? Então, a aorta proximal, aquela primeira, e aí vai mostrar o fluxo de sangue. E aí, esse buraquinho aí já é a saída de um dos vasos, certo? Que o sangue vai passar. Olha aí, a camada adventícia por fora, a camada média e a camada íntima, que está em contato direto com o sangue. Se tiver uma lesão, olha, o fluxo de sangue, ó, numa única direção e também para dentro dos outros vasos. Tá percebendo? Aí tá tudo bem até agora. Tá dando tudo certo. E lá vai o sangue descendo. Lá vai o sangue descendo. E aí, se houver alguma lesão na íntima, né? Naquela... Na última camada. Na camada mais próxima, ó. Houve uma ruptura. O que é que pode provocar essa ruptura? Primeiro, hipertensão, muito importante, né? Os níveis altos de pressão. Olha só, aí começa a passar fluxo por dentro, ó, tá vendo, Fernanda? Entendi, doutora. Vai passando, vai entrando o sangue, ao invés de seguir diretamente, ele vai entrando. E aí vai formando um hematoma mesmo na parede da artéria. Ele vai expandindo, expandindo, e ó aquele vasinho que antes entrava o sangue, não tá mais entrando. Verdade. Então, todo aquele tecido que era nutrido por esse vaso, ele agora está em sofrimento. Entendi. Porque não tá mais passando sangue. Você aí, falou de causa, uma causa hipertensão. Hipertensão, tabagismo e aquelas doenças que deixam a camada da artéria, a parede da artéria mais frágil, que são as doenças ligadas ao colágeno, principalmente doença de Marfan, Ehlers-Danlos, são outras doenças. Olha aí, o falso, o lúmen falso, ou seja, o canal falso e o canal verdadeiro. Isso vai aumentando. Gente. Sabe? Vai rasgando, como fosse um tecido. Esse que eu ia falar, vai rasgando mesmo, até né? Até chegar onde ele pare. Em geral, ele desce tudo, desce pela ilíaca e vai descendo. Qual é o sintoma, tudo. Doutora? Então, o principal sintoma, eu costumo dizer que isso é uma doença de emergência, não é uma doença de consultório. O principal sintoma é uma dor torácica, semelhante ao infarto. Uma dor enorme, uma dor lancinante, uma dor grau 10, de 0 a 10. A gente pergunta às vezes para o paciente, qual o nível da dor de 0 a 10? Ele vai dizer 10. É uma dor muito forte, começa no peito e vai para as costas e ela vai descendo exatamente esse trajeto. Muitas vezes a dissecção ela para só na parte ascendente, né? Às vezes ela desce toda e às vezes é só da artéria subclávia para baixo. Não pega essa partezinha alta. Se pega essa partezinha alta, em geral, os vasos que vão sair de lá são as carótidas,
que vão para o cérebro. Então, o paciente pode ter um AVC. Nossa. Esse caso de dissecção da aorta ascendente é o mais grave de todos. A gente diz que a mortalidade ela sobe 1% por hora. Meu Deus! Então, em 48 horas, 56% mais ou menos de mortalidade, chegando a 80% de mortalidade em 48 horas. Ou seja, após 8 dias, desculpa. Sentiu muito essa grave. Dor? Tem que ir para emergência e o diagnóstico tem que ser dado muito rápido para poder chegarmos ao tratamento, né? Nossa. E esse tratamento depende muito da localização. Se for nessa parte ascendente, quem trata é o cirurgião cardíaco. Se for na artéria, na aorta descendente, torácica ou abdominal, quem trata é o cirurgião vascular. Vamos ver o vamos ver o tratamento. Sobre o tratamento. Primeiro é importante entender. Saber que nem sempre será cirúrgico. Em alguns casos será cirúrgico, principalmente na aorta ascendente, nessa primeira partezinha, mas na aorta descendente pode ser cirúrgico ou não. Por exemplo, se aquela luz fechar um rim, fechar a mesentérica, que é quem vai irrigar todos os órgãos do abdômen, então isso pode se tornar cirúrgico. Como é que faz? Pode ser uma cirurgia aberta? Pode. Mas, em geral, a gente faz o que está mostrando aí no vídeo, que é uma cirurgia por endovascular. É a colocação de uma prótese, uma endoprótese, por dentro da aorta doente e ela vai fazer com que o sangue vá passar por dentro da prótese. Vai excluir essa falsa luz, esse falso caminho que se desenvolveu na artéria. Gente, quando ela fala cirurgia aberta, é porque é cortando a barriga, abrindo, né? Mesmo. Abre o externo, abre a aorta, ou abre o abdômen, podendo precisar até abrir a virilha, ou dependendo de até onde vai a dissecção, ou você faz por dentro, que é algo bem menos invasivo, de uma mortalidade menor, mas lembrando que é uma cirurgia de grande porte e que pode ter complicações, tem inclusive risco, fatais. Né? Tem como evitar, doutora? Sim, assim, para evitar vai depender muito da causa da dissecção, entendi, né? Então, principal causa, que é, no caso, a hipertensão, então tem que diminuir a pressão, manter esses níveis pressóricos normais. Então, cessar tabagismo é importantíssimo, que quem fume pare de fumar e que quem nunca fumou, nunca fume. Porque junto com o tabagismo vem uma série de doenças, inclusive a dissecção aórtica. A gente, inclusive, mostrou, eu acho que foi na segunda-feira aqui no programa, foi o Dia Mundial Sem Tabaco, um serviço da prefeitura, que é de graça, atendimento de graça, olha, com só tratamento, com medicação, com tudo que você precisa para parar de fumar, que a gente sabe que é um vício. E por ser um vício, não é tão fácil assim, exatamente, né? Você decidir e conseguir, porque tem toda a questão química envolvida. Mas aí, na prefeitura, pelo menos eu posso falar aqui de uma pessoa, que foi o serviço que a gente falou na segunda aqui no programa. Existe um tratamento, um serviço específico para ajudar quem quer parar de fumar. Procure no PSF mais próximo de você, que eles fazem o encaminhamento. Perfeito. Né? É muito legal isso, porque já é uma ajuda para quem? Para o tabagismo. Chegaram perguntas, vamos a elas? Vamos lá. Doutora, eu amo comer frituras, mas meu pai faleceu de parada cardíaca. Ela corre de ter problema na aorta? Então, no caso, frituras, história de doença cardiovascular, no caso coronariana, né? Provavelmente foi um infarto, a gente já pensa em aterosclerose, que é a deposição de gordura nas artérias, né? Formando placas que podem ser calcificadas. Essa formação de placas pode acontecer também na aorta, o que faz com que fragilize a parede e pode haver, sim, uma maior tendência. Mas não diria que é a principal causa, entende? Entendi. Mas tem que ficar de olho, sim, porque a alimentação, né, fritura demais. Com certeza. Não faz bem com à certeza. Saúde. É tanto que você sabe disso que tá querendo fazer a pergunta, né, doutora? Pois é, já tá sabendo. É só escutar para fortalecer, né? Exatamente. Boa tarde, doutora Marcela. Eu sou hipertensa, não consigo praticar exercícios físicos, como recomendou o médico. Corre o risco de dissecção da aorta? Corre o risco, sim. Agora eu quero só deixar claro, para não gerar pânico, né? Que é uma doença rara, tá? Então, não é comum a gente ver acontecendo, mas claro, se você é hipertensa, tem que praticar atividade física, tomar as medicações corretas, ter uma dieta equilibrada com pouco sal, para que essa pressão possa ser controlada e que outras doenças não ocorram, não apenas a dissecção de aorta. Como a doutora Marcela falou, é rara, mas não é impossível, exatamente, né? Tanto que existe tratamento e tudo mais. Tem uma telespectadora querendo saber como saber se as minhas veias estão entupidas, já que não apresenta sintoma nenhum, precisa se preocupar. Bom, se não há nenhum sintoma, o interessante é procurar o cirurgião vascular, angiologista, para fazer um check-up vascular, para que ele possa lhe avaliar, fazer o exame físico e, caso haja alguma suspeita de alguma obstrução em algum vaso, ele vai pedir os exames,
que podem ser um ultrassom com Doppler, tomografia, dependendo de qual vaso ele suspeite que esteja obstruído. Ou seja, e também se faz tempo que não fez um check-up, né? Tem que comparecer, com certeza. Meu marido tem 60 anos, é portador de fibrose pulmonar há 7 anos. Na tomografia, deu ectasia aórtica. É assim que fala? Ectasia. Ectasia aórtica. Isso se torna grave devido à doença dele? Então, a ectasia aórtica é quando a aorta ela aumenta de tamanho, mas ela não aumenta tanto que eu já possa dizer que é um aneurisma. Com um aneurisma, eu vou ter um aumento de mais de 50%. Vamos supor, se é 5 centímetros do normal, seria até 7,5, até 7,5. Mas não, no caso da ectasia, não chega ainda a se tornar um aneurisma, mas já está aumentado. Isso deve ser, sim, acompanhado, né? Para que possa se ver se já existe um risco de se transformar em um aneurisma, e caso haja, que possa fazer as medidas preventivas para que ele não chegue nesse caso, né? Já uma outra telespectadora comenta sobre cateterismo. Sim. Ela disse que o marido dela fez um cateterismo e o resultado foi miocardiopatia dilatada. Tem mais a ver com a questão cardiologista, né? Mas ela quer saber se é grave, desde já, obrigada. Olha, dentro do conhecimento da medicina, a doutora vai falar de uma maneira geral, claro, né? Claro. Bom, a miocardiopatia dilatada, ela acontece em geral como resposta a alguma outra patologia, como hipertensão. Então, pode se tornar grave? Pode. Não quer dizer que seja grave, mas deve procurar sim um cardiologista para que ele possa saber qual o grau de miocardiopatia que seu pai está apresentando. O pai não, é o seu esposo, desculpa. Está apresentando para que possa fazer o tratamento. Até porque ele já está oriundo aí de um cateterismo, sim, né? Sim, então, sim, já a gente já vê que se já fez tem um cateterismo, ele já, né? Não deve ser só isso, né? É. Uma telespectadora comenta que fez um raio-x e apareceu a aorta de calibre habitual para a faixa etária. O que isso significa? Eu não sabia nem que no raio-x aparecia a aorta. É porque no raio-x pode ver uma calcificação na parede. Então você vê uma listrazinha, que é a parede calcificada. É o cálcio, você consegue ver no raio-x, né? Entendi. Então, tá dizendo que tá normal, tá do tamanho normal para a faixa etária. Ou seja, para aquela idade, a aorta tem tamanho normal. Ó, é porque o nome é tão diferente que o povo fica com medo, né? A aorta, volta ali, volta aquela, Desi. A aorta habitual de para... calibre, ou seja, de tamanho habitual, ou seja, normal para a faixa etária, ou seja, para a idade. Tá, traduzindo. Traduzindo, pronto. Tá, doutora Marcela aqui, resolveu a sua vida, tá tranquila aí. Meu marido recebeu o eco que fala da aorta ascendente 38 mm, milímetros. Isso. Ele é hipertenso, mas não tem vícios e faz caminhada, mas na família dele vários casos de infarto. Minha sogra, inclusive, teve a aneurisma cerebral. Perigoso esse resultado? Uma aorta ascendente de 38 milímetros? Tá normal, certo? Não, não precisa se preocupar. Tá bom o tamanho da aorta, sim. Não precisa se preocupar. Agora, essa história, deixa eu ver, vários casos de infarto, é importante porque pode haver já uma tendência a colesterol alto familiar, que a gente fala de hipercolesterolemia familiar, que aumenta os riscos de você também ter esse colesterol alto por questão genética, e aí tem um risco maior de ter síndromes coronarianas, que seria angina ou até mesmo infarto também. A questão do aneurisma cerebral também pode ser genética em alguns casos, mas não tem relação com a história do infarto, não. Tá. Agora, certo? Ela traz um dado legal aí, é que ele não tem vícios e faz caminhada. Ótimo. Né? Então, isso. Tá seguindo direitinho, tá, né? Só, precisa só controlar essa pressão e manter os bons hábitos de vida. Ó, hoje a gente tá falando muito, acaba falando muito da questão da pressão, porque tem influência no nosso tema, né? Exato. Doutora? Uma telespectadora foi diagnosticada com ectasia da aorta, é assim, sim, que fala. Ectasia. Em 4.5. Ele é militar e tem 43 anos, pratica atividade física intensa e tem elevado nível de estresse diário. Qual é o grau de risco para o aneurisma? Bom, vai depender de qual segmento de aorta a gente tá falando, né? Se for a aorta ascendente, se for a aorta descendente torácica ou se for a aorta abdominal. Se for a aorta abdominal, que é a mais comum, provavelmente é essa, não é ainda caso de cirurgia, certo? A partir de 5,5 em homens, a gente começa a considerar a indicação realmente de operar, seja por via aberta, seja por endovascular. O fato de praticar atividade física é excelente, a questão de ser intensa vai depender, assim, do seu grau, de saúde, né? Se, uhum, seu coração aguenta uma atividade intensa ou não, se a pressão
ela está boa para poder permitir fazer essa atividade. Agora, o estresse é terrível, né? É. O estresse é terrível. Ele vai piorar qualquer tipo de patologia. No caso do aneurisma, ele pode piorar porque, em geral, uma pessoa estressada tem picos hipertensivos. Isso pode fazer com que esse aneurisma, ele cresça porque a parede da artéria vai se tornando cada vez mais frágil. Ou seja, aí a gente junta um outro ramo da ciência, que é a psicoterapia, a psicologia, para você lidar com seus estresses diários, porque às vezes a gente não pode causar ou evitar o fator desencadeador do estresse, mas como você lida com ele, porque aí sim é como você vai reagir. Exato. Frente àquele determinado, às vezes é um chefe extremamente complicado, você não tem como mudar o chefe, mas aí você vai lidar, saber lidar com aquilo que o chefe traz para você. Aí é você procurar uma psicoterapia para se ajudar, né, Marcela? Exatamente. Com certeza. Já acabou... Ai, não, peraí, vai acabar com essa. Um raio-x do tórax e deu alongamento da aorta torácica. Isso é grave? Então, isso pode ser apenas o que a gente chama variação anatômica, uma aorta mais alongada. Acredito que é isso que ele quis dizer. Ou seja, mais comprida, enfim. Porque pode ser um paciente que seja mais alto. Isso pode ser uma variação anatômica que a gente fala. É uma variante, não necessariamente uma doença, tá entendendo? Agora, se for obstruída, ou estenosada, ou estreitada, aí a gente fica mais com medo. Mas acredito, né, que ele quis dizer isso, que é mais alongado, ou seja, maior. Isso pode ser só uma questão de variação anatômica mesmo. Muito bom o nosso papo aqui. Vocês arrasam, minha gente. Dá os termos. Foi bom, doutora? Foi ótimo. Eu adorei. Se você quer falar algum tema aqui, mande pra gente. Que a gente fala. 988-93-3999. Ou já vá direto no Instagram da doutora Marcela e diga: olha, doutora, que a gente vai falar sobre isso e isso. Isso. @dradoutora.marcelagomes. Ela tá lá no Instagram sempre com conceitos bem legais, atividades bem legais por lá. Obrigada, viu, meu amor? De nada, Fernandinha. Bom até fim sexta. De semana. Bom fim de semana. Com Miss Mamãe nos quadros ensinando o menino. É isso aí. Obrigada, doutora.